cumprir de não trabalhar pelo menos um dia do fim de semana. Fica na segunda e tipo, eu já tô com aquela sensação de cansaço, sabe? Eu já não consegui nem levantar pra correr e eu não gosto disso. Não gosto de começar o dia sem minha corrida. Mas enfim, toda semana eu prometo, falo que eu não vou trabalhar no final de semana, que vou aproveitar, mas acabo trabalhando. Aí acaba que a segunda é assim, sabe? Eu já acordo meio que... Ai, aquela sensação de já estar trabalhando vários dias, como se eu estivesse no meio da semana. Quando vai se afastando do verão, é que vai escurecendo cada vez mais cedo. Chegando em casa e é como se o dia já tivesse acabado, sabe? Isso é meio ruim. Cheguei em casa agora. Queria aproveitar e fazer um pequeno review da Polaroid Cube, que é a câmera que eu mais uso aqui no blog. E eu queria fazer esse review primeiro porque eu sei que causa uma certa curiosidade. Muita gente quer saber qual é a câmera que eu uso, principalmente a câmera que eu uso na rua quando eu tô andando. Bom, não é a única câmera que eu uso pra fazer o vlog, eu uso acho que umas 3, 4 câmeras, mas com certeza a Polaroid Cube é a principal. Eu queria fazer um review dessa câmera, é que eu vejo que tem pouco review de pessoas que usam por mais tempo, e é uma câmera que à primeira vista ela pode ter algumas limitações, mas que eu fui descobrindo umas coisas muito legais sobre ela, e que hoje ela atende muito bem, e eu sou super... advogada dela por mim, assim, todo mundo que pergunta sobre ela, ah, você tem que comprar, ela é ótima e tal. Então eu resolvi falar sobre o meu uso da Cube, já que eu uso muito, eu uso essa câmera todos os dias, acho que tem uns 2 meses que eu comprei, e desde que eu comprei eu uso todos os dias. Para esclarecer, existem duas Polaroids Cube, existe a Polaroid Cube e existe a Polaroid Cube Plus, que é uma versão, digamos, atualizada, mais avançada, com mais recursos. Essa aqui é a Plus. Mais funcionalidades, mais coisas e uma qualidade melhor também. Ela se chama Cube porque ela é um cubo e ela é linda, ela é uma gracinha, mas enfim, vamos falar da câmera. Ela mede 1 polegada cúbica, ou seja, todos os lados dela medem 1 polegada. Ou seja, ela é muito pequena, ela cabe no bolso, é discreta. Ela tem nas cores preta, vermelha e essa cor, que eu achei a mais bonita. Fiquei na dúvida entre comprar essa e a preta, porque a preta é mais discreta, mas acabei comprando essa porque eu acho mais bonita. Um grande diferencial da Plus para outra, para normal, é que ela tem Wi-Fi. Então, com ela eu posso conectar no iPhone e aí eu posso ver em tempo real que eu tô filmando, além de me possibilitar mudar algumas configurações da câmera. Falando em configurações, bom, ela filma Full HD, ou seja, na resolução de 1080. Tem uma outra resolução acima, que é 1440, mas eu não uso porque ela faz um vídeo que fica meio quadrado, não é wide. Então, eu faço 1080, que é Full HD, que pra mim tá ótimo. Filma em 30 ou 60 frames por segundo. Normalmente eu uso 30, não uso 60, porque se você usa 60, a bateria vai embora muito rápido. E na verdade o 60 ele é muito bom pra quem quer usar como uma action camera, que ela é uma action camera, né? Uma câmera de ação. Ou seja, se você vai esquiar, se você vai andar de bicicleta, de moto, coisas que tem movimento muito acelerado, aí é bom você filmar com 60 frames por segundo pra você ter mais quadros. Mas pro meu uso do dia a dia não tem necessidade, então eu filmo em 30 frames por segundo mesmo. Quando você conecta no iPhone com Wi-Fi, além de você poder ver o que você está filmando, você pode programar para fazer time-lapse, que não sei se vocês já repararam, são umas imagens que eu faço aqui no vlog, que ele vai tirando fotos em sequência, e quando você junta essas fotos em sequência, ela faz aquele filme acelerado. Então ela é muito legal para fazer isso. Eu posso controlar também se eu quero 60 ou 30 frames, se eu quero reduzir para só HD, que é 720. Enfim, posso alterar várias coisas da câmera, além de poder ver o que eu tô filmando, o que eu já filmei. Não uso muito Wi-Fi porque gasta muita bateria. No meu dia a dia, não vejo mesmo. Eu filmo sem ver nada
E aí só uso o Wi-Fi mesmo para quando eu quero fazer time lapse. Os alertas que eu gostaria de fazer, porque assim, até quando eu tava procurando saber se qual câmera eu ia comprar, eu queria uma câmera pequenininha para vlog, aí cheguei até essa aqui. Uma das coisas que eu ouvia muita gente falar era do som dela, que não era muito bom e tal. Um dos vídeos que mais me convenceu a comprar foi de uma blogueira no Brasil, que ela comprou e tal, e falava bem da câmera, eu comprei, e depois eu percebi que ela comprou uma outra câmera e ela não usava mais a Cube. E eu mandei uma mensagem para ela e perguntei por que que ela não usava, e ela falou que era por causa do som, que ela achava o som muito ruim. Então vamos lá às explicações. Primeiro, realmente quando a câmera chegou, o som era muito ruim. Mas eu já tinha me informado antes de comprar que a Polaroid tinha lançado um firmware novo para ela, ou seja, uma atualização do sistema que melhorou pra caramba a qualidade de som. Então assim, o som dela não chega a ser fantástico como das minhas outras câmeras, mas pro tamanho que ela é, eu acho muito bom. Eu consigo fazer som externo. Todas as imagens que você me vê na rua, que são imagens mais wide assim, pode ter certeza que é com ela e dá para me ouvir bem. E como você vai ver, o som não é perfeito, mas ele serve pra minha necessidade, que é gravar assim na rua rapidinho. Uma coisa que eu gostaria muito que ela tivesse é uma saída externa de microfone, ou seja, que eu pudesse plugar o microfone externo e utilizar. Infelizmente ela não tem. Eu acho que se a Polaroid tivesse feito isso, eu não teria mais nada para reclamar dessa câmera. É bom, ela também, ela é magnética, então ela gruda em coisas de metal. Quando você vê, por exemplo, quando eu tô arrumando meu armário da faculdade, é porque eu grudei no armário. Enfim, ela é muito legal para isso e ela é bem resistente. E a operação dela é muito simples, ela não tem muitas opções. Então, assim, ela é aquela câmera realmente rápida pro dia a dia. Aqui atrás você abre e você tem um cartão de memória, um micro SD. Vem com um cartão de 8 GB, que para mim tá bom porque na verdade eu uso todo dia e descarrego todos os dias. Mas se eu fosse viajar e tudo mais, com certeza eu compraria um cartão maior. Ela aguenta até de 128, então eu compraria um de 128. E aqui uma entrada de mini USB. E aí vem com um cabo de mini USB para você conectar no computador para você passar as fotos. Enfim, nela mesmo você não pode ver as fotos, você não vê o que você está gravando, mas ela é muito legal. Ainda sobre o som, uma outra coisa aconteceu também, que eu percebi que quando eu tentava editar o vídeo no Adobe Premiere, o som ficava realmente muito ruim. E na verdade eu passei um tempo achando que o som era realmente ruim, até que um dia eu abri o arquivo sem estar editado e eu vi que o som estava muito bom. Eu fui pesquisar e descobri que o Adobe Premiere não tem um tal de um codec lá que precisa para ele ler o arquivo. Se eu editava os meus vídeos do vlog no Adobe Premiere, então eu passei a editar em outro programa de edição e aí melhorou bastante o som dela. Uma nota de 0 a 10, eu daria um 8 para ela, porque, claro, não é uma câmera perfeita. Existem câmeras melhores, mas eu acho que ela é muito boa porque eu preciso, ela é perfeita pro meu dia a dia. Se bem no final de semana eu acabo usando mais a Olympus, que é uma outra câmera que eu tenho, que é mais profissional, no dia a dia, para ir pra faculdade, para andar pela rua e tal, eu uso sempre essa daqui e eu acho que para isso ela serve muito bem. Para quem está na dúvida de câmeras para vlog e tal, eu acho que esse review ajuda um pouco a você entender se ela é para você ou não. Se você quer uma câmera que você enfia no bolso e vai para tudo quanto é lugar e está pronta para você gravar e tudo, essa é a sua câmera. Mas se você no seu vlog está procurando talvez imagens mais profissionais, principalmente com lentes com abertura maior, que deixa você fazer bokeh ou com pouca profundidade de campo, aí claro, você vai precisar de um outro tipo de câmera, como eu tenho outras câmeras que me ajudam quando eu preciso desse tipo de imagem. Molho caseiro com molho barbecue, acompanhado de uma saladinha fresca.